Com licença, tudo bem? Deixar um recadinho de Natal e Ano Novo para quem está assistindo o programa Putzgrila. E cadê o Fábio Schiavone? Onde é que ele está, esse bagunceiro? Onde esse rapaz está? Será que ele está no trilho ainda? O pessoal estava arrumando o trilho por aqui. Chegou agora, como é que você está? Tá bom, não. Atroz na perna. É mesmo? Tá mal? Mal, tá mal. Tá indo para Santos agora? Vou, Vai lá para se cuidar? Para se cuidar, a gente. Vem cá, vai gravando, Vaz. Manda o seu abraço aqui, o seu alô para quem tá assistindo agora. Oi, um alô pro meu marido, pro meus filhos que estão em casa. Fala, Feliz Natal. Feliz Natal, gente. E o que a senhora gostaria de ganhar de Natal? Ah, um carro. Então vai ter que trabalhar bastante. Isso. A senhora manda um abraço aqui também, Feliz Natal. Feliz Natal a todos, o Brasil inteiro. Todo mundo no Brasil inteiro, Feliz Natal para você. Olha aqui para a câmera e fala Feliz Natal e Próspero Ano Novo. Feliz Natal, Próspero Ano Novo. Graças a Deus. Feliz Natal, viu? Deus abençoe, um abraço. Tu vai querer dar o carro dela? Eu não. Então pra quê que você fica animando cada um? Deixa cada um se virar. Querer ganhar uma coisa, dar é outra. Mas não precisa ser grosso, então vai trabalhar. Já era. Que já era o quê? Vem cá, rapaz. Que isso? Dá licença, desculpa, viu, amigão? Desculpa. Tomei o seu boné. Ele é o responsável pelo regadinho, ele vai dizer agora aí. Fala a verdade. Feliz Natal, próximo ano. Feliz Natal, Feliz Ano Novo, acabei de sair da clínica de recuperação agora. Parabéns, irmão. Você tem aí um bom ano mesmo. Seu ano de 2013 seja sucesso pra você, que você consiga aí realmente superar. Você sabe que só depende de você, né, velho? Só depende de mim, eu tô disposto a... As pessoas te ajudam, as pessoas te apoiam, mas só depende de você. É. Feliz Natal e próspero ano novo, viu? Deus abençoe. Acho que quantos anos eu tenho? Quanto? 75. 75 anos. 75, graças a Deus. Deus abençoe, viu? Amém. Um abraço. Deus abençoe. Tchau, meu filho. Fica com Deus. Ho, ho, ho. Esse... Você quer ganhar presente? Uma tesoura pra cortar esse cabelo? Que isso? Tá falando do cabelo aí, pô. Não veio com a barba, cara. Olha aí, tá vendo só? Ele é Papai Noel também. Ele é Papai Noel também. O verdadeiro Papai Noel. Professor Patápio dá aula aqui no Guarujá, um grande professor. Tem vários projetos culturais muito interessantes. Sobre música, principalmente. Com o bonezinho do Corinthians. Vai, Corinthians! A música, além de enriquecer, conta um pouquinho a história, um pedaço da vida do nosso país. Olha a bola chegando aí. Vai, Corinthians! Aê! O cachorrinho tem time? Tem, é o Corinthians, é o Willy. Eu ia falar se tinha telefone, mas essa é mais velha do que o Papai Noel. Essa... Bom, olha pra câmera agora então, mande o seu abraço, o seu Feliz Ano Novo, Feliz Natal. Ah, um Feliz Ano Novo aí pros nossos clientes aí. Tá com a gente o ano todo, né? Tudo de bom, saúde, muita paz. Aquela velha frase chavão. Saúde é o que interessa, o resto não tem pressa. Tem muita gente com dinheiro presa nos hospitais e presa nas cadeias, né? Sem saúde não se chega a lugar nenhum. Então, primeiro a saúde, depois o dinheiro, depois o trabalho, né? Isso que é importante. Sou Guarujá desde criancinha, né? Ao Putzgrila! Peguei o coco, o cara deixou rolar, vamos? Não pode roubar não as coisas. Não tem roubo, veio rolando pro meu pé. Veio rolando, mas é que escorregou da mão do cara ali, tem que devolver pra ele. Que o Papai do Céu me prolongue muitas e muitas primaveras, que ainda não chegou um verão, né? Faço aniversário em outubro, sou libriano, então Papai do Céu me prolongue muitas primaveras. Esse coco é teu, amigo? É dele, pô. Não é? Claro que é, vai lá, pergunta pra ele. Esse aqui é de vocês também? É. Caramba, vou ter que devolver. Olha, esse também é outro. Esse é meu, então. E esse de quem é? É nosso. Ó, tem 4 anos aí garantido. Elias Primavera tá por aí, fica tranquilo. Depois, né, de repente. Eu entendi. Essa saiu como uma luva, Fernando. Então deixa um Feliz Natal pra todos ali. Vai, garoto, vai. Um Feliz Natal pra todos. Feliz Natal pra todos. Isso custou um coco, garoto. Agora eu não roubei. Agora eu cobrei a entrevista. Agora pode levar embora então, vai lá. Quero ver como é que vai abrir. Vai abrindo o dedo ou na unha isso daí? Você é um maluco. Tá bom, não tem amor no mundo de hoje mais. Tá bom, papai. Você vem lá de onde a gente tá vindo? Lá tá fresquinho, tá tranquilo. Aqui tá uma bagunça, Fernando. Abandona isso daqui. Papai Noel. Falou Fernando. Fábio Schiavone, falou Fernando. Vai cortar. Papai Noel. Esse mundo está perdido, Papai Noel. Abandone isso. Olha a lua na cabeça da gente aqui. Vamos encerrar. Ai, graças a Deus. Essa terra aqui está acabada, Fernando. Eu quero ir para a ilha.
deserta, onde não encontro ninguém. Não, onde eu não encontro ninguém. E fique tranquilo bebendo coco, água de coco. Gente, um beijo pra vocês, sucesso, Deus abençoe, muita saúde, muita prosperidade, muita sabedoria. E já emendando aí que o ano de 2013 seja sensacional. Semana que vem tem que programa? Semana que vem tem aquela porcaria que se vestiram de zumbi lá. Fábio achou bonito, o Fernando, mas de Papai Noel pra Papai Noel, entende? Foi bom aquela porcaria? Foi bom aquela porcaria? Foi legal. Opa, e aí? Falou, fala corintiano aí. Tudo bom? Todo mundo te conhece aqui, Papai Noel. Me conhece, mas... Você passa gritando Papai Noel, Papai Noel. O sucesso não é nada, Fernando. Papai Noel tá magro, Papai Noel dá presente. Eu quero mais, é que parem de me reconhecer. Agora acabou o Natal, né? O programa acaba agora, essa semana acaba o Natal. Graças a Deus, que uma época chata, que todo mundo fica perdoando os outros, dizendo que é amigo, e em janeiro todo mundo vira a cara de novo. Mas agora me fala, em janeiro, o resto do ano, tirando o Natal, o que, que o Papai Noel faz? Dorme e fica conversando com aquela besta daquele duende Skevanix. Não, não. O Papai Noel, ele faz tatuagem de rena. Mas que piadinha sem graça, hein, Papai Noel? Feliz Natal pra todo mundo. Deus abençoe. Tchau. Tchau.